tipos de solteiro. Pivete, você dança ou não dança, Pivete? Danço. Meta a dança aí, vai que eu vou grubar. Vai, ah, larga. Vai na batedeira, vai na batedeira, vai na batedeira, vai na batedeira. Gruba, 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 gruba. Solteiro arrependido. Vai na Maria, dá na fonte, minha. Era Marquinha fazendo assim, Pivete, se você dá um murro no meu queixo, Pivete, eu arranco sua alma suja no dente, Pivete. Não, é mais fácil mirar no queixo e acertar no nariz, né, Pivete? Não, vai na frente, é barriga. Agora vem cá, você... Pega, não disfarça do meu nariz de coxinha, não. Não, Pivete, dá vontade até de comer, Pivete. Vai pra festa, velho. É claro. Não, eu sei que, licença, eu sei que Raul vai, porque Raul tá de blusa. Eu tô de blusa. Agora, quem não tem consciência e uma noção de festa, sabe que festa tem que entrar de blusa. Ah, tá, porque eu tô sem camisa? Opa. É, mas a festa é na beira da praia, tá fazendo calor e eu não vou pro arraiar do galinho, não. Não é São João, não, cabeça. Arraiar do Saraiva. Eu sou baiano. Eu vou dar só uma ideia aqui. Suando. Parceiro. Não, eu tô solteiro. Suando, sem gerúndio. Tô solteiro. Quero beijar na boca. Vai na batedeira. Ainda bem que você largou a porra daquela moleque, velho. Larguei, não, mandei embora logo essa desgraça. Você tá em regime fechado, esse Pivete. Pô, era cativeiro, meu irmão. Meu comigo Deus não tem mais esse negócio de mulher tá ligando pra mim. Onde tá onde? Tá com mais no PTA. Com aquela desgraça! Aí, ó, com desgraça, Pivete. Ela nunca gostou aquela, da sua... Aquela desgraçada! Pivete. Falou que é de mim, Pivete? Falou que você queima. Raul pode que Raul queima. Você, meu, eu tô feliz que você é prostituto nato, Pivete. Você nasceu pra onda, Pivete. Vai, agora vai ser só nós lá hoje. Só? Peraí. Tem o celular tocando, né? É o seu, Pivete? Não, deve ser aqui, é o despertador, botei pra despertar agora, não. Ela, Pivete. Não, mas calma. É, é o celular, claro. Não, comigo não tem esse negócio de mulher botar mais queixo, pressão sobre cima de mim, assim, sobre eu, não, Pivete. Cheque. Vou mandar ela se ferrar. Eu quero ver. Vou mandar ela pra cada porra. Desconte aí. Vai se ferrar. Desconte aí o xingamento que ele fez com o seu irmão. Calma, mas é ali pertinho. Não, ali não, Pivete. Manda ela se lascar pra gente ouvir, rapaz. Oi, amor. Ô, amor, por favor, amor, volta pra mim, amor. Amor, não tô conseguindo mais ficar um segundo sem você. Meu coração tá aqui. Poxa, dá um desespero. Vou me matar, velho, na moral mesmo. Não faz isso comigo, não, Júlia. Eu te amo. Faz pra mim assim, faz. Faz, Júlia. Porra, velho. Rapaz, que demora miserável de Saraiva, Pivete. Ô, vou beber pra esquecer o nosso problema. Será, mano? Malandro tímido. Vai, Pivete, vai. Hoje agora. Não, mas bora comigo, é catalatinha. Procura aí, vai, pai. Que tá no pau da desgrama aqui, ó. Desde manhã cedo. Me abraça aqui, me abraça. Sai, esse café não tá desgrama, sabe? Porra, essa. Pô, é perfume de coliformes fecais, é, Pivete? Não, pô, isso aqui foi sua mãe que me deu, tá ligado? Sua mãe tá vendendo umas fragrâncias aí de cheiro de pó. Tolente de vaca. É, né? De manhã, né? Agora me conte a novidade, vai. Hoje a novidade, Pivete, é que eu tô solteiro, Pivete. É, uma coisa é você tá solteiro. Claro. Outra coisa quer dizer se você vai pegar a mulher ou não, né, parceiro? Você sai daí, rapaz, vai. Você sabe qual a sua atitude, sempre foi atitude desde Pivete. Não. Você sempre foi o tímido, Zé Ruela da turma, né? Não é isso, é porque quando eu tava casado, eu ficava inibido. Agora que eu tô solteiro, eu tô miserável. Vão. Deixa a mulher passar aqui pra você ver. Deixa eu passar a mulher que você dá em cima. Nessa atitude toda aí? Não, eu vou pegar. Porque eu sou malandrão, rapaz. Aqui, ó, novinha passando aqui, ó. Passa aí, mãe, vai. Aí, ó. Se liga lá, ó. Aí, ó. Linda demais essa aí, velho. Olha que mulher perfeita, velho. Que abdômen. Vá! Deixe! Vá lá! Por que não foi? É porque ela tem um cabelo muito loiro e tipo, eu gosto de mulher de cabelo mais escuro, tá ligado, Pivete? E tipo, você é um otário, seu otário, velho. Otário não, velho, tem sua atitude. Né? Agora, se passar outra menina aqui agora, se passar aqui agora eu pego. É só passar outra menina aqui pra você ver. Você tá escolhendo demais, porque a mulher era essa aí, meu irmão. Essa mulher era fácil. Tudo bem também que teve um tempo ali que ela passou rapidinho, não deu oportunidade. Mas você é a sua atitude. Você é? É a sua atitude. Eu quero ver. Você fica, quer ver? Ó, tá vindo aí, ó. Tá vindo aí. Olha lá. Vai! Vai! Porra nenhuma, seu otário! Vai, porra nenhuma! É porque o cabelo dela também é muito escuro, velho. Eu percebi que ela é meia direita, eu gosto de mulher que é esquerda, porque tem uma veia aqui que vai pro coração, tá ligado, Pivete? Aí esse é o romântico. Que nada, isso aí é regra de 3 segundos, conta de até 3 e vai, parceiro. Onde vem? Fala do buzu lá, ó. Eu vou chegar paradinha, nela, sozinha. Vou chegar na disposição, Pivete. Vai lá. Chega lá, eu falo o quê, Pivete?
Rapaz, você tem que falar o que tá dentro do seu coração. Do meu coração, Bivete? A primeira palavra que vier na sua cabeça, Bivete, você tem que chegar na atitude. Pronto, eu vou chegar lá agora. Palavra. Eu vou chegar lá. Palavra. Isso daí é meu garoto aí, ó. Olha que pressão, parceiro. Ô, Saraiva, velho, eu falo o que mesmo? Ô, parceiro, não fale não. Faça tudo que tá no coração do malandro, pai. Ah, tudo que tá no coração do malandro, né? É um assalto, vagabunda! Passa o celular! E o mega ré também, miséria! Meu cabelo! Tô rico! Sai, cash! Puxa, calma, Misa, meu Deus do céu. Bivete, na moral, namora mesmo, será que vai valer a pena, cabeça? Vale, solteiro que faz simpatia. Já passei por isso já, meu irmão. Oi, lá é que não é além de produção, tá ligado? Você vai conseguir a mulher de seu sonho, meu irmão. Você bota um colchão pra aquele rabetão, Pivete, o bundão mesmo, o peitão daquele jeito. Parece um iceberg, tá ligado, meu irmão? Eita, é porra, Pivete, na moral. Na moral, eu tô ligado, você consegue malandro, claro, mesmo, Pivete. É, e vem aqui a cabeça, na moral, me fala a verdade, não minta não. Lá tem mulher de carne e osso mesmo assim, Pivete. Não é negócio de boneca, de fantoche não, né? Pivete, se liga. Mulher lá não tem não, tá ligado? Mas quando você sair de lá, a cabeça vai sair com o poder da porra, meu irmão. Você vai conseguir qualquer mulher na rua. É mesmo, Pivete? Você que sube poder, Pivete. Claro, parceiro. Eita, velho. Na moral mesmo, cabeça. Mas se liga. Vá sorridente assim não, vô pai, que você tem, ó. Que invertivo, meu irmão. Pera aí, rapaz. Oxi, oxi, oxi. Você não sabe nem onde é e tá indo todo apressado assim, ó. Que bicho maluco. Calma. Será que vai dar certo? Vai dar, relaxa. Aí, ó, o Panhão tá numa boa vibe aqui, ó. Você baixa aí. Pensa, Panhão. Tá abençoado. Abençoa Zé Panhão batedeira. Tá abençoado, meu filho. Zé Painho, é que eu vi... Já sei, tá solteiro, quer mulher, é isso? É isso, Zé Painho, como é que você adivinhou, pai? Como é que você acertou? Com uma cara feia dessa, rapaz, qualquer um sabe, ó. É, Zé Painho, que eu sou menos favorecido de feição e quando eu não ganho assim na feição, eu quero ganhar no feitiço, entendeu? Pronto, você quer pegar mulher? Quer ralar, ó, tchucliros? Eu quero, pai. Quer fazer o passinho da batedeira? Quer? Quero, pai. Quanto você tem? Eu tenho 6 mil, pai. 6 mil. 6 mil? Pra investir agora. Se botar 3 mil, tem um Celta pra você, pivete. Zerado 2011, ó, rebaixado, e aí? Oxe, pai. Eu não quero carro, não. Eu quero mulher. Tchaca, tchaca, mabuchaca, tchuca, mabuchuca. Negócio de carro, eu quero... Como você quer pegar mulher, rapaz? A pé! Rapaz, se tem uma coisa na vida que eu tô cansado é ser solteiro. Solteiro depressivo! Solteiro é isso mesmo, é. Solteiro tem que viver na miséria, velho. Eu tô cansado dessa desgraça que tá vivendo minha vida, velho. Se é no cinema, eu fico de vela. Se é no status que eu boto no Facebook, ninguém curte, ninguém faz nada. Vejo o pessoal botando assim as fotos, todo mundo dá MEI. Na minha, só vem a cara de tristeza porque só acontece desgraça. Eu tô cansado dessa vida, não aguento mais não, velho. Só fala, negueba, bota não sei quem na minha fita. Negueba, bota, eu quero ficar com não sei quem. E eu só sirvo de cupido. Eu não aguento mais não. Essa vida de cupido não dá pra mim mais não, velho. Cansei, velho. Na moral mesmo. Cansei. O jeito é ficar aqui, ó. Deitado, sozinho. Mas é a vida, velho. Oh, meu Deus do céu. Que vida de meus pesadelos, velho. Oh, o que será que pode me salvar agora? Ah, nem um chapolim colorado apareceu aqui pra me salvar. Cansado, velho. E aí, galera linda do meu agrado! Então, gente, nós queremos agradecer a vocês o imenso carinho que vocês estão tendo com essa maloca! O nome do assunto é Hoje Que Viagem. E se você gostou do vídeo, achou bacana, vai deixando o seu like aí, na moral, cabeça. E aproveita, vai divulgando. Marca pai, mãe, avô, tio, namorado, macaco, cachorro, todo mundo, na moral. E outra, se você quiser conhecer um pouquinho mais da gente, os nossos perfis estão na descrição do vídeo, juntamente com o nosso Instagram. É só clicar, seguir a gente, dar moral aí, na moral, é verdade, show. E outra. Já somos 86 mil pessoas no
no canal! 1290, galera! A gente tá doido pra ganhar a placa de 100 mil, gente. Basta você ir no nosso canal, Oxe Que Viagem, se inscrever no canal e tem o sininho, que você acione o sininho, que é pra receber as nossas notificações. Pois toda segunda-feira a gente tá postando vídeo novo pra você na página e no canal. E, velho, eu fico até emocionado, velho. Já tem 733 mil pessoas, velho, seguindo a gente na página do Facebook. Estamos ansiosos pra chegar a 1 milhão, hein? Então chega, curte a página e coloca assim, ó, ver primeiro, hein? Toda vez que a gente postar um vídeo, vai direto pra você, pai! Curta a nossa página! Pega